para mim um exemplo, um espelho. E eu sempre disse isso a ela, aprendo muito com ela cada dia, e isso acho que é o que nos une. Chegou o momento, tô aqui te esperando e agora não tem pra onde correr. É eu e você, você e eu, e seremos juntos uma família. Eu amo muito você, muito, muito, muito. E hoje é uma grande realização, não minha, não sua, mas de muitas pessoas que estão conosco. Eu te amo.
conheci, senti que naquele momento a minha busca pela felicidade havia terminado. Enfim, te encontrei. Hoje, me vejo vivendo um momento realmente especial, descobrindo que amar vale a pena e que para todas as coisas, Deus tem um propósito.